Tu vieste Portugal, Speed? Tu nem falas português? Quê? Não. Eu sou de Portugal! Eu só falo Portuguines! Caralho! Mamãe não, novinhado. Força, Portugal! Todo mundo para a cena! Todo mundo para a cena! Brasil, é muito gostosa! É muito gostosa! Sem para. Fica de quatro. Fica de quatro. Fica de quatro. Fica de quatro. Meu nome é Speed e eu vou como Houdini. É, ela voltou para tomar um pouco Speed. Vai. Vai. Eu sou o Speed. My name is Fee. Gotta do my dance. I hit that, that rock and lean. And I shake that ass on me. Gotta get that guap and cheese. Gotta shake that. Meu nome é Speed. Eu sou muito, muito freaky. Desculpe, toma um pouco Speed. Vai. Eu sou o Speed. Vai. Eu sou de Portugal. Eu falo português. Me machuca. Come on.